No dia 16 de abril, próxima quinta-feira, porque foi dado um prazo, foi concedido um prazo para que as empresas possam comprar essas máscaras e distribuir para os funcionários. A empresa que descumprir pode ter atividade suspensa. Hoje está com a determinação desta Cadê o dente? do governo do estado, que encaminhou no início da noite para a Assembleia Legislativa Daí é a língua, né? O um dente. projeto de lei que proíbe, mas que obriga as empresas públicas e privadas a entregarem máscaras para os funcionários. A expectativa do governo do estado desse projeto Eu tô vendo dente, véi. na Assembleia Legislativa, lembrando aí que se o projeto for aprovado, as empresas, nesse caso aí, as empresas que descumprirem, podem ter que pagar multa e também podem ter até o estabelecimento fechado. E olha só, eu vou colocar a máscara aqui, tirei isso para falar com você aqui no BATV, mas assim que terminarmos a conversa aqui, vou colocar a máscara de volta, faz parte do nosso protocolo de trabalho. Conta. Jéssica. Sem dúvida, já obrigada. 2, Coronavírus foi registrado na Bahia. 3. Desde então, diversas medidas foram adotadas para tentar conter a